Então, ela é bem treinada. Distração, infiltração, extração. É das forças especiais. Aiden Versio. Esquadrão Inferno. Comandante Versio. Deve ser importante. Olhe para mim. Vamos falar dos fatos. É por isso que estou aqui. Você tem o código de ativação? Eu tenho capacidade de ajudar. Me dê o código. Você seria útil para nós. Me ajuda que eu te ajudo. Fácil assim. Eu vou conseguir o que eu quero. Meus melhores técnicos estão hackeando seu droide agora mesmo. Aceite a oferta. Eu só quero o código. A hora do Império chegou. Você não tem que cair com ele. Tem razão. A hora do Império chegou. DZ 626. VZ 626. O que temos aqui? Um droide tático ID-10. Você é muito mais avançado que o ID-9. Hackear você não vai ser fácil. Posso sugerir uma medida menos invasiva? Eu queria, mas não temos o código de acesso desse droide. Posso sugerir que encontre o código de acesso? O capitão está trabalhando nisso, lá no centro de detenção. Até lá, o único jeito de acessar os dados desse droide é tirando o módulo de memória dele. A análise mostra que esse ID-10... Parece que o ID-10 foi ativado remotamente. Droid, execute o plano. Faça o download da planta da nave no computador deles e compre. Atenção, dissuasão! Use os dutos de ventilação para chegar até mim. Eu ouço você pelo duto. Está perto. Bem na hora. Vamos lá. Claro, comandante Vestio. Você chegou bem na hora. Estou indo para o centro de comunicações. Entendido. Depois de localizar e destruir a mensagem imperial roubada, vou ativar o sinal da extração. Droid, abre a cela. Ei, já chega! Vocês vão ficar trancados até terminarmos em Endos. Depois, vamos decidir o que fazer. Use o choque. Os rebeldes descobriram que queria ser apanhada? Eles nem desconfiaram. Pra ser franco, estamos operando fora do protocolo. Nós devíamos ter apenas explodido a parte deles. Isso teria causado muitas perguntas. Pra isso dar certo, precisamos ser discretos. Eu entendo, comandante. Os rebeldes ainda acham que não sabemos sobre Salas. Eles não imaginam o que espera por eles em Endor. Precisamos que isso continue assim. Se os rebeldes decodificarem a transmissão antes de eu destruí-la, tudo vai dar errado. Para um golpe decisivo contra o Império, que a força esteja com vocês. Chegou a hora. Vamos pra cima. Vamos avançar.
acabando, cara! Chegar ao ponto de extração. Chegando ao centro de comunicações. Estou em movimento. A Corvus também. Comandante, no converse. Descansar. Missão cumprida, comandante. Com zero baixas. Parece que você ainda é o segundo no comando. Ah, seu paciente. Eu espero. Agente Mico, os cálculos de salto foram perfeitos. Obrigado. Espero que o pouso não tenha sido duro. Tive piores. Lembra da incursão a Jabez? Ainda tenho pesadelos. Contate ao almirante. Sim, comandante. E a mensagem? A localização ainda está segura. Hoje, a rebelião morre. Isso pode demorar. Se houver algo para recuperar.
Cuidado, comandante. Um alvo sozinho na trilha à frente. Estou vendo duas equipes de ataque. Uma no bunker e outra patrulhando perto do andador caído. Bom trabalho, agente. Nós vamos cuidar disso. Por que demora? O sistema hidráulico. Eles nos viram! Agora! Acabou. O bunker está seguro. Limpo. Ok. Não podem ser só aqueles. Esses comandantes rebeldes já devem ter ido. Devíamos também. Estamos perto da plataforma 4. Tem algum transporte lá? Não, só caças Tai. Melhor ainda. Temos que avançar com cuidado. Não sabemos quantos são os rebeldes. Não, vamos lidar com eles igual ao resto. Acabaremos com essa escória de uma vez por todas. Atenção, agentes. Podemos aumentar depois. Agora vamos nos mexer. Com você, comandante. Precisamos chegar à plataforma 4 e capturar aqueles caças Tai. É o único jeito de voltarmos para Corvus. Agente Miko, vá na frente. Sim, comandante. Sim. Agente Hesk, contate a Eviscerator. Preciso falar com o almirante. Sim, comandante. Transferindo a ligação agora. Almirante, esquadrão do Inferno abandonando Endor. Qual é a situação? Avise Almirante Sloan ordenou a retirada. Estamos saindo do sistema. Vá para sua nave, comandante. Sobreviva. Eu vou mandar as coordenadas do ponto de encontro. Sim, senhor. Vamos contatá-lo quando chegarmos a Corvus. Não entendo como isso aconteceu. A armadilha era perfeita. Alguém cometeu um erro. O alto comando esqueceu de algo crucial. De novo. Não pode ser só isso. Os rebeldes estavam em menor número e com menos armas. É simples. O Imperador subestimou a força do nosso inimigo e nós pagamos por isso. Comandante, isso... Posso falar honestamente? Sim. Eu sei que estamos sozinhos, Aiden, mas isso pareceu traição. Olhe para o céu, Hask. Não é traição se for a verdade. Comandante, estou vendo uma emboscada rebelde. Perdemos uma nave e nossos homens estão em desvantagem. Continue procurando. Vamos ver o que podemos fazer. Os rebeldes nos encurralaram. Temos que ajudar nossos soldados. Vai! Defendam a posição e atirem de volta! Esquadrão Inferno! O Império está evacuando Endor. Afastem-se dos rebeldes. Eles já eram. Vamos continuar. Não esperávamos forças especiais. Exato, sargento. Estamos lhe devendo uma, comandante. Comandante, ouvi relatórios sobre transportes inimigos pousando em Endor. Eles estão posicionando tropas por toda a lua. Não vamos ficar aqui muito tempo. Comandante, veja! Estão no nível superior, comandante. Não vamos conseguir se não eliminarmos todos os rebeldes em guerra.
Então é isso que vamos fazer. A gente rasga. Venha comigo. Pronto quando você estiver. Ao meu sinal. Abre o fogo! Cuidado, seu pesado! Aquela blindagem é forte demais para os guardas. Os rebeldes roubaram o andador! Pro chão! Comandante, os rebeldes roubaram uma TST. Precisamos derrubar aquele andador. Precisamos atingi-lo com algo mais pesado. Andador explorador abatido. Repito, o ATST foi abatido. Mesmo com poder de fogo maior, os rebeldes não podem vencê-lo. Rebeldes neutralizados. A plataforma é nossa. Vá para os elevadores. Encontre-me no topo para capturar os Tales. Sim, senhora. Entendido. Naves impedindo uma fuga. Acabem com eles e assegurem os caças Tai para nossa fuga. Suprimir e extrair. Estou ansioso para isso. Avançar! Segue eles! Esse é o primeiro Tai. Prepare forças para a retirada. Sim, comandante. Não, vá agora. Eu entro de dentro e saio por um. Estou me volando, comandante. Estou bem atrás de você. Ainda conosco, comandante. Carro estelar capturado. Vejo você lá em cima, gente. Esquadrão para que coisas assim não acontecessem de novo. Eu sei. Difícil acreditar que só sobrou isso. Essa destruição é a verdadeira face da rebelião. É por isso que estamos lutando há tanto tempo. Nós tentamos deixá-los com medo, só conseguimos irritá-los. Uma vez alguém me disse que as rebeliões surgem do ódio. Eu nunca deixei de acreditar nisso. Como vamos lutar contra aquilo? O Império vai mudar. Como mudou quando destruíram a primeira estrela da morte? Nos adaptamos ou morremos? Comandante, temos um problema. O que foi, Hask? A Corvus foi avariada pela explosão da estrela da morte. Os motores estão desligados, mas a tripulação está fazendo reparos. Pegue as coordenadas do encontro com o almirante. Hask, estamos nos aproximando da Corvus. Qual a situação dos motores? Sistema injetor de íons a 60%. Estou desviando a energia do escudo para reativar os motores. Comandante, caças vindo pra cá. Bombardeiros também. Defendam a Corvus, ela está sem escudos. Agente Hask, relatório da situação. Temos as coordenadas do encontro, mas a tripulação precisa de tempo para consertar os motores. Podemos ganhar tempo. Agente Mico, vamos acabar com esses bombardeiros. Aqueles bombardeiros estão acabando com a Corvus. Os motores estão quase prontos, comandante. Tem mais bombardeiros no meu sensor. Comandante. Bem na hora. Agente Mico, vá para Corvus. Estou bem.
universo. Mande sua nave recuar e encontre-me na Eviscerator. Senhor? Ordens secretas, comandante. Vou instruí-la pessoalmente. Sim, almirante. Esquadrão Inferno, o almirante e eu vamos encontrar vocês depois. Entendido, comandante. Você me chamou, senhor? Venha. O imperador morreu. E o que vamos fazer? Retaliação, comandante. O império vai atacar o coração da crença patética que os rebeldes têm em si mesmos. Conte-me, Aiden. Qual é a fonte de suas crenças? Fé. Correto. Este mensageiro é uma grande honra. Uma honra que quero dividir com minha filha. Almirante Vercio, a Operação Cinzas começa agora. Resistência, rebelião. Desafio. Esses conceitos não podem continuar existindo. Você é apenas uma de muitas ferramentas para destruir essas ideias. Ouça o meu mensageiro. Ele vai encaminhar você para o alvo. A Operação Cinzas foi o último comando do Imperador. E é o primeiro passo para garantir o futuro. O esquadrão é crucial para o sucesso. Qual é o nosso alvo? Você não foi verificada. Essa informação pode esperar. Por ora, aqui suas próximas tarefas. Elas são incomuns, mas esses são tempos incomuns. Vá, comandante. Faça o que faz de melhor. Como preparação para a Operação Cinzas, temos ordens de ir para o estaleiro de Fondor. Eu e o agente Resk vamos recuperar satélites experimentais para o Destroyer Estelar Dauntless e gerenciar a segurança para Morphwraith. Agente Miko, você fica com a Corvus. Comandante, nós temos os satélites. Bom trabalho. Morphwraith informou que a Operação Cinzas pode prosseguir como planejado. Protejam o Destroyer Estelar. Os rebeldes não podem saber da Operação Cinzas. Intercepte aquele corvete inimigo. Na sua posição. Nave de bloqueio destruída. Comandante Vercio, aqui é Morphwraith. Os canhões de íons rebeldes desativaram a Dauntless. Comandante, vejo vários transportes rebeldes indo para Dauntless. Transportes? Eles querem roubar minha nave? Destruam todos antes que me alcance! Fudido! Sim, senhor. Caças, informação contra os transportes rebeldes. Não deixem que abordem a Dauntless, eu vou derrubá-los. Atacando o transporte inimigo. Eles estão usando manobras evasivas. Destruam-os antes que consigam embarcar. Você está liberada, comandante. Vá para o hangar.
abordando a nave. Agente Hask, encontre-me lá dentro quando der a ordem. Até lá, conta tal. Sim, comandante. Planejado. Ah, sim, claro. Ah, isso é parte do plano. Segura-se em algo! Droid, escudo! Vamos, droid! Ficará orgulhoso.
satélites da Operação Cinzas foram entregues ao Almirante Versio. Nossa próxima missão também é importante. Inferno tem autorização para acessar um dos observatórios secretos do Imperador no planeta Pílio. Ele contém artefatos que os nossos inimigos podem usar contra a galáxia. O observatório é protegido por um sistema de defesa mental. Agente Miko, você tem conhecimento técnico para desativá-lo. Pegue o que precisar para a expedição. Localize e destrua o observatório. É verdade. Deve haver alguma coisa especial nesse lugar. Você fica aqui, R2. Os sensores deles devem ter nos captado. Era isso que eu queria. Tem alguma coisa lá embaixo. Algo não natural. Foi isso que me chamou? Olá! Olá, tem alguém ouvindo? Quem é você? Eu ouvi você chamando. Parecia que precisava de ajuda. É, eu preciso. Acho que consegue me tirar daqui? Não se mexe. Eu sei quem você é. Por que você me ajudou? Porque você pediu. Não. Isso não vai servir. Isso vai! Não, espera! Histórias sobre os Jedi. Morria de medo quando criança em Carson, mas você... É mesmo. Precisamos trabalhar juntos se quisermos sair daqui. Você está procurando alguma coisa. Eu também. Parece que a força nos uniu. Ah, mas que sorte. Isso não depende só da sorte. Certo. A força. Foi com ela que você passou pelos meus homens ou com esse sabre de luz? Me desculpe. Foi o que eu pensei. Então, por que eu ainda estou vivo? Eles não me deram escolha. Você deu. Mais insetos! Você me cobre e eu cubro você. Aquele âmbar... É como concreto. Endurece praticamente ao contato. Ele quebra ao contato também. Está aqui. Estamos nos aproximando do observatório do Imperador. Então é para isso que você está aqui. Não se preocupe. Estou aqui para destruir. É aqui. O observatório do Imperador.
seja lá o que estiver atrás dessa porta, esses insetos não gostam. Não tem nada nessa coisa. Como é que eu vou entrar? Com a chave. Por que o Imperador tem uma câmara que só pode ser aberta com a força? O que você acha? Está dizendo que o homem que destruiu a Ordem Jedi era um deles? Não. Só que você tinha medo das coisas erradas quando era uma criança em Coruscant. Não tem nada perigoso aqui. O Imperador está protegendo? Lixo. Isso aqui não vale nada. Nem tudo. O que é aquilo? Eu queria guardar essa bússola, se não se importa. Minha missão é destruir esse lugar. Por que te deixaria fazer isso? Porque eu pedi. Eu agradeço. Eu não vou impedir você de destruir essa câmara. Mas você não acha que o Império já causou danos demais em mundos inocentes? Ainda bem que nos colocaram juntos, Della. E o que acontece agora? Nós dois seguimos caminhos diferentes e fingimos que isso nunca aconteceu? Eu acho que você possa. Ainda existe conflito em você. É claro que existe conflito em mim. Eu não sou cego. Eu sei do que o Império é capaz, mas... E o que mais? Uma escolha. A rebelião? Não. A escolha de ser melhor. Que a Força esteja com você. Bem-vindo, agente Miko. O almirante ordenou o resgate de uma aliada imperial do meu planeta, Vardus. O alvo é a protetorada Gleb, uma oficial local que foi minha instrutora e do agente Resk. Eu não sei como isso está ligado à Operação Cinzas, mas tenho que confiar no almirante. Faça um salto para Vardus. É a Dauntless? A nave que resgatamos em Fondor? Por que ela está aqui? Ela está entregando uma carga. Aqueles satélites. Moff Raid disse que eles eram necessários para a Operação Cinzas. Mas não nos disse qual era o alvo. O almirante também não. Agora eu sei por quê. Os satélites estão alinhados, senhor. Excelente. Eu não chamei você, comandante Versio. Vardus é o nosso alvo? Um deles, sim. Por quê? O planeta inteiro e o povo de lá, eles são leais ao Império. O Imperador comanda. Expurgaremos esse planeta e outros. O medo vai se espalhar e a galáxia vai se lembrar de quem está no controle. Esse é o nosso lar. O Império é o nosso lar! E vamos fazer o que o Imperador ordenou. Eu não recebo ordens dos mortos. Você recebe ordens de mim. Ativem os satélites já. Não. Vá para Vardus imediatamente. Resgate a protetorada Gleb. Ela é seu único objetivo. Isso é tudo. Isso é tudo.
morte, o agente Resk na Corvus. Preciso falar com ele imediatamente. Objetivo localizado. Andando, Gleb. Está me dando ordens agora, preciosa. Ô, Valdir! Está comigo. Os outros são caras. Eles não são importantes. Comandante. Tem uma nave na plataforma 2. Você estará segura lá. Vá, agora, vá! Ô, o que você fez? Não! Pare! Pare! Essa não é a nossa missão. Se afaste. Tudo bem, vamos tirá-los daqui. Vamos. Não. Você não! Eu sou sua comandante. Afaste-se! Aiden, nossas ordens são claras. Temos que resgatar a protetora da Gleb sozinha. As coisas mudaram. Olhe em volta. Você ainda reconhece o Império? Del, por favor, não faça isso. Não o faça trabalho isso. Do Império é salvar civis de coisas como a Operação Cinzas. Esse é o novo Império. Se esse é o novo Império, não quero nada com ele. Estou recebendo ordens da minha oficial comandante. Essas são as ordens? Essas são as ordens? Porque se for isso, é traição! São suas ordens? Sim. Eu tenho as minhas. Abaixe a arma. A desobediência vai ser seu fim. Almirante Vercio. Comandante Vercio. O agente Mico abandonaram a missão. Eles cometeram traição. Desculpe. Entendo. Traga Gleb pra mim. Essa é a sua missão. Eu vou dar um jeito nos traidores. Tem uma passagem no outro lado da praça. É a nossa saída. Como você muda? Não atire. Se eles nos virem, teremos problemas.
tá piorando. Temos que sair desse planeta. Nossos próprios soldados se traíram. Encontrem-me. Preciso de um hack. Temos que chegar a Corvus e sair do espaço imperial. É a nossa única chance. O seu pai. Vão derrubá-la antes que possamos sair. Então precisamos destruir os canhões antiaéreos. Droga! Abre fogo! Isso é péssimo. Concentre-se, agente Mico. Temos civis na Corvus que dependem de nós. Estão atirando em alguma coisa. Naves em fuga. Não somos os únicos em busca de segurança. Vai! Por aqui. Faça silêncio e eles não vão nos ver. Entendido. Estão me atacando! Ali está o andador. Os canhões são suficientes para atravessar os turbolasers antiaéreos. Exatamente. Se destruirmos todas as antenas, vamos desativar todas as armas antiaéreas. Almirante Vercio. Agente Hask reportando. Missão cumprida, senhor. Parabéns, comandante Hask.
Então, não estamos sozinhos. Parte da tripulação está conosco. Eles protegeram os refugiados contra os que não protegiam. Como eles estão? Abalados, confusos, mas seguros. Só quero saber o que vem. Temos que alertar as pessoas. Quem? Os rebeldes? Eles vão nos jogar na prisão de Sunspot antes mesmo que possamos abrir a boca. Por isso acho que você devia pegar a Corvus e partir. Deixe um caça-taivo acionar um sinal de emergência e esperar que os rebeldes me encontrem. Você acha mesmo que eu vou deixar você aqui sozinho? Del, nós somos o Esquadrão Inferno. Você e eu. Aqui é Aidan Versio, incursor imperial Corvus, enviando um sinal de emergência à Aliança Rebelde. Nós nos rendemos. Contate o general já. Então achou que era uma armadilha? Mas os trouxe a bordo mesmo assim. Você sempre diz para correr riscos. Achei que seria a coisa mais irresponsável para eu fazer. Muito bem. Oi. Eu sou o general Lando Calrissian. E vocês devem ser os desertores imperiais de quem eu ouvi falar. General? Já contamos ao seu pessoal tudo o que sabemos. Vamos dar um passeio. Ok. O que é isso? Má ideia. Fizemos uma aposta. O Shreve acha que vocês são espiões imperiais. O que você acha? Acho que vocês estão com medo, fugindo para viver. Ouçam. Vocês nos deram informações sobre a Operação Cinzas. Para agradecer, temos dois caças estelares para vocês. Espera! Vamos deixar ele embora? É isso aí, começar uma vida nova, achar um lugar seguro. Algum lugar onde possa nos rastrear. Estamos ocupados demais para isso. Acabamos de saber que a Operação Cinzas está indo para Naboo. Vocês têm que detê-los. Acho que podemos cuidar disso. Você se engana. O Império está mudando e suas táticas também. Se esse é o caso, por que não vem com a gente? Ajudem a salvar Naboo. Não viemos para nos juntar à rebelião. Ninguém pediu isso. Isso só vai acontecer uma vez. Você pode ir embora ou pode ajudar a acabar com isso. Você confia em nós lutando ao seu lado? O que eu posso dizer? Eu acredito em segundas chances. Vamos lá, vou levar vocês até as suas naves. Mas nós nem sabemos pilotar os X-Wings. Isso deve ser fácil para as forças especiais. Qual é a alternativa, Aiden? Então, como é que vai ser? Ataque! Lando, você chegou na hora exata. Aqui é a princesa Leia Organa. Informação na minha posição. Lando, proteja a princesa. Vamos destruir os satélites da Operação Cinzas. Estou bem atrás de você. Ah, eu sei. Lembre-se, se tentarem alguma coisa, eu mesmo vou atirar em vocês. Acha mesmo que conseguiria? Não é à toa que me chamam de líder perigo. Estou vendo uma assinatura de calor sob satélites centrais. Aquele deve ser o núcleo de energia térmica. Então é lá que vamos concentrar nossos poderes de fogo. Opa! Cuidado! Consigo vê-lo. Tem uma torreta em algum desses satélites. Segundo satélite abatido.
Temos um longo caminho. Nations! Nabu está mais perto da segurança. Fazendo o possível. Mais um satélite eliminado. Estamos quase livres. E aí você vai embora de vez, certo? Certo. Depois que eliminarmos os satélites, nossa nave capitão pode atacar o Destroyer. Vocês sabem o que fazer. O melhor a fazer é destruir os sistemas de defesa primeiro. Entendido. Mais um já foi. Dá um tiro, Márcio. Entendido, líder do esquadrão. Sobrou algum satélite? Vamos dar um jeito nos últimos deles. Vocês cuidam daquele destroyer estelar. Reforços importantes chegaram. Bombardeiros do Y-Wing, mantenham-nos a salvo. Precisamos concentrar o fogo no sistema de escudos daquele destroyer estelar. Ei, você não dá as ordens por aqui. Todas as unidades, precisamos concentrar o fogo no sistema de escudos daquele destroyer estelar. O grupo de Tais está atacando os nossos bombardeiros. Interceptem eles. Avancem! Vamos ajudá-los! Quando os escudos caírem, a Restoration terminará o trabalho. Que? Nossa nave, capitão. Ela não pode enfrentar um destroyer sozinha. Mas poderá terminar o trabalho com a nossa ajuda. Entendi! Escudos desativados. Bom trabalho. Nossos Y-Wings terminaram a passagem de bombardeio. Restoration tem permissão para atacar. Todos os outros recuem. Não estamos vendo um destroyer estelar em chamas? O protocolo imperial é saltar para um local seguro. Aquelas naves estão indo para Teed. Eles vão atacar a cidade. Todos vão para Teed o mais rápido possível. É possível que possamos detê-los. Perigo. Quatro de nós vão ter que passar. Algum de vocês entende de máquinas? Eu. Você vem comigo. Ah. Teed tem um sistema de defesa que podemos usar para deter o Império. Mas essa tempestade danificou os retransmissores de toda a cidade. Até serem consertados, não podemos ativar nada. Separem-se. Consertem os retransmissores. Quando terminarem, reúnam-se no palácio. Certo? Sim. Ok. Estamos ativando. Algo vai deter o Império. Qual é o seu nome, soldado? Del Bico. Del, os reforços imperiais estão vindo para esse setor. Nós não podemos deter, mas preciso que você reative os retransmissores. Sim, senhora. Protejam a área. Precisamos deixar este local seguro. Pode deixar. Conseguiu! Isso vai nos dar algum tempo. Del, pode consertar o retransmissor? Eu era engenheiro. Naves de combate. Então, isso deve ser fácil. Ao trabalho. Vamos cobrir você. Sim, senhor. Naves chegando. Temos mais imperiais a caminho. Temos um retransmissor funcionando. Bom, eu reativei. Ela atirou nos Stormtroopers. Indo para o segundo retransmissor. Estaremos em contato.
como os retransmissores fornecem energia para a cidade toda. Isso mesmo. Até reativarmos a rede de novo, Pete não vai conseguir deter vocês. Mantenham essa posição enquanto puderem. Ganhem tempo para a gente restaurar as defesas e viremos te buscar. Preciso de um fogo pesado naqueles imperiais. Leve a gente até o retransmissor. Fui atingido! É a sua vez, Del. É comigo. Princesa, más notícias. Fomos encurralados por um andador explorador. Não podemos voltar à sua posição. Mantenham todos ocupados e sobrevivam. Vocês estarão seguros quando ativarmos o pulso de íons. Entendido, princesa. Qual seu status? Retransmissor ativo! Forças imperiais indo para o palácio. Defendam a linha enquanto puderem. Ótimo. Todos para o palácio. Del vai entrar e detonar o pulso de íons. Como assim? A rainha tomou precauções antes das guerras clônicas para manter Nabu a salvo de futuras invasões. Um pulso de íons que pode desativar todas as ameaças fora do palácio. Isso não vai fritar nossas armas? Não se estivermos no palácio. Sendo destruídos! Recuem todos! Del, como estão as coisas aí em cima? Estou trabalhando nisso. Os protocolos de segurança são bem complexos. Capacitados. Nós vamos ganhar tempo. Não vai ter luz. Não, não se preocupe, princesa. Vai ser suficiente. Princesa, o curso está quase pronto. Estamos ficando sem lugares para nos protegermos. Não deixem que eles sigam as escadas. Mantenham todos eles longe dos portões. Não parem de atirar. Del, agora seria o momento perfeito. Estou pronto. Voltando. Temos soldados demais na nossa posição. Esse andador é forte demais. Iniciando a sequência de detonação. Entrem no palácio. Nós vencemos. Oh, Alteza. Bom trabalho. Mas eu não esperava menos do Esquadrão Inferno. Então você falou com o General Calrissian. Vocês causaram muitos danos a esta aliança. Sim, senhora. E não há desculpa para isso. Vendo vocês lutando hoje, ficou claro que não estão apenas fugindo do Império. Isso é importante para vocês. É claro. Nós lutamos a vida inteira. Mas demoramos muito para entender que estávamos do lado errado. Esta guerra está longe de acabar. Nós queremos ajudar, se você permitir. A esperança só pode prevalecer com pessoas como vocês. E é isso que vai nos levar à vitória. Bem-vindos à Nova República. Obrigada, Alteza.
Senador Organa, já faz um tempo. Construir uma república dá trabalho. Perseguir a frota imperial também. E temos ainda mais trabalho, comandante. Preciso de um favor. Um dos nossos generais desapareceu. Eu o rastreei até Takodana, mas ele não está respondendo. Quero que encontre Han Solo. Ei, Mas, me põe mais um parkelian. Só depois que pagar pelo último. Qual é? Você sabe que eu sempre pago. Sempre paga, mas não quando deve. Cadê o meu Wookie? O Chewie tá trabalhando na Falcon. O comunicador de longa distância explodiu em Jomark. Você nunca mais trouxe ele aqui. Você deixa ele nervoso. Vocês dois estão aprontando. Pode contar. Você sabe que eu controlo todos os negócios. Eu vou encontrar um traidor imperial. Ele diz que pode nos ajudar a libertar os Wookiees em Kashyyyk. Viu ele? Eu juro, se você trouxer o Império até a minha porta... Você sabe que eu sempre cubro os meus rastros. Vamos lá. Me ajude. Ajude o Chewie. Eu não conheço o cara, mas está tarde. E você vai ver que o público está falante. Valeu, Mas. Te devo uma. Você me deve mais que uma, Han Solo. E não se esqueça disso. Roddy, é bom ver você. Olha, cara, tô procurando um amigo. O nome é Eldora. Você conhece? Depois que você me deixou na mão naquele trabalho da Xerka, sem chance. Vamos, deu tudo certo. Acho que sim, que você tá aqui. Sai fora, pode encontrar com Eldora sozinho. Vocês podem conversar sobre as suas barbas, idiotas. Então ele tem barba. Entendi. Sabe, você parece um amigo meu, chamado Eldora. Acha que eu pareço com aquele idiota bebendo Merenzane Ouro? Ele pode pagar por Merenzane Ouro? Deve ser bom. Ah, vou tentar pedir uma bebida na língua dos Wookiees. Han Solo? Sou o especialista imperial Relsus Eldora. Que prazer em conhecê-lo. Dá pra ficar quieto? Oh, certo, certo. Esse é um encontro secreto, né? Vamos, temos que tirar você daqui. E lá vamos nós. Eu tenho a informação que você pediu. Não está aqui comigo, claro. Eu escondi dois cubos de dados na floresta, por segurança. Você só pode estar de brincadeira. O primeiro tem as rotas de transporte do Império, locais de abastecimento, armas escondidas. É tudo para a República. Em troca de salvo-conduto e asilo. E as suas informações sobre Kashyyyk? Está em um local separado. Acredite, eu tenho tudo o que você precisa para libertar os Wookiees. Estranho, a maioria dos estatísticos são assassinados por seus aprendizes. Minha nossa. São seus amigos? Isso é culpa sua, eu presumo. Geralmente é. Qual é a minha regra número um, Solo? Nada de brigas. Vamos. Nós temos que ir. Eu guardei o primeiro cubo de dados em um gerador ali na frente. Eu acho. Você não podia ter trazido os dados com você, né? Senhor Solo, agora eu sou um agente secreto. Eu não ia trazer as informações comigo. A cantina está cheia de... canalhas!
Vamos pegar... Stormtroopers, silêncio. Temos que eliminá-los. Não. Isso é com você. Esse blaster é só pra mostrar. Eu sim, nunca aprendi a atirar. Pode funcionar. Ótimo. Pegue todos eles, Han Solo. Ah, você sabia que Stormtroopers só acertam 77% dos tiros de blaster? O de dados está aqui... em algum lugar. Nada aqui. Peguei. As informações no cubo de dados devem ajudar os seus amigos da República. Aqueles Wooks não vão se libertar sozinhos, sabe? Ou isso foi Rhodey? Eu vou ficar aqui. A salvo. Observe isso! Atirando! Nós temos que correr agora! Aquelas informações sobre os Wooks. Eu vou encontrar. Achei. É o Chewbacca! Chewie, prepare a válvula! Temos que ir embora daqui, rápido! Cala a boca e corre, cara! Recebendo fogo! Eu vou segurá-los. Prepara a nave para decolar. Outra nave se aproximando. Cuidado! Tem razão, Chewie. Hoje não é meu dia favorito. Talvez hoje não seja tão ruim assim. Explosivos improvisados. General Solo, aqui é Aiden Versio. O Esquadrão Inferno veio ajudar. Puxa, como é bom ver você. Me traz aqui, comandante. Sim, general. Senador Organa nos enviou. Retiro o que disse, tio. Hoje é o pior dia de todos. Tudo calmo em Solo, mas temos bandidos em Thais a caminho. Só uma vez seria legal se eles não resistissem. Aí não teria graça, general. Eu não ligo se é a Maz no comunicador. Eu não quero falar com ela agora. Han Solo! Ei, Maz. Eu sempre cumpro os meus rastros. Foi isso que você disse. Agora tem nave sobre o meu lado. Eu posso explicar. Não explique. Seu jeito nessa bagunça. Eu nunca culparia você, Chewbacca. Bom, tá, já foi. Um caça menos pra me preocupar. Deu certo! Legal! Pegamos todos! Melhor que aquela tenha sido um último solo. Eu disse que cuidaria de tudo. Saia daqui agora! Vamos, saia! Boa pontaria, general. Vamos levar você de volta pra fora. Na verdade, eu tava pensando em outra coisa. Chewie está mandando as coordenadas. Entendido. Vejo você lá. Apenas assegure-se de voltar. Não se preocupe. Não vai se livrar de nós tão fácil. Ela é toda sua, comandante. Estou dizendo, Del, seja lá o que você fez com esse droide, ele não tá bem. Eu só consertei ele. Não é minha culpa se ele gosta de você agora.
Esquadrão Inferno? Firp, eu não vejo você desde que o Lando te botou nessa. Como está? Muito bem, senadora. No que está pensando, comandante? De acordo com as informações de Peldora, meu pai está fazendo operações em Bespin e Sullust. Eu quero a sua permissão para encontrá-lo e capturá-lo. Você não é minha subordinada, Aida. O comandante da frota pode não nos aprovar em uma missão tão pessoal. Ah, bom. Não podemos ter um almirante imperial lá fora reforçando a frota, não é? Eu agradeceria se você o trouxesse, comandante. Sim, senhora. E que a força esteja com você. Sua frota na estação Chinook há meses. Nosso velho amigo Hask está supervisionando a operação. Se pudermos capturá-lo e desativar a estação, será um golpe duro para o Império. Além disso, o Hask pode ser a chave para encontrarmos o almirante. Se tivermos sorte. Isso não depende só da sorte. Uau, vejam só todos esses Beldons. Acho fofo você estudar a vida nativa de um planeta antes de nós o visitarmos. Se eles produzem o gás de pana que o Império precisa, os Beldons são essenciais. Se você diz... Sabe, se acharmos o seu pai e o tirarmos da luta, estaremos mais perto de acabar com essa guerra. Sei que os últimos 6 meses foram difíceis, mas vamos pegá-lo agora. Sei disso. Eu não duvido. Eu só estava curioso sobre o que vai acontecer depois que a guerra acabar. Honestamente, não pensei muito nisso. Uma vida de treinamento imperial não vale muito no setor civil. E você? Eu pensei em viajar. Conhecer a galáxia, Lothal, Maikapo. Você já esteve nesses lugares? Como soldado, eu quero ver como eles são quando estão livres. Isso parece muito legal. Lá está a plataforma de pouso. Eles não vão ver nossas naves lá embaixo. Hask estará na torre do supervisor, no nível principal. Precisaremos de uma turboplataforma para chegar lá. O droid disse que tem um adiante, junto com um esquadrão de Stormtroopers. Vem comigo. Como sempre. Tudo limpo. Façam outra passagem. Não quero ninguém passando pelas brechas enquanto o comandante Hask estiver aqui. Pegue ele, então. Onde está o inimigo? Chegar até o resto não vai ser fácil. Eu tenho uma ideia. Você não vai gostar. Ok. Nos encontramos na torre. Até lá, esconda-se, entendeu? Essa pintura nova vai entregar você.
Não fique aí parado, soldado. Estou ansioso para isso. Bom, isso me traz lembranças. Nenhuma das boas. A torre supervisor fica bem à frente. Hask deve estar no último andar. Desde Endor, as ocupações do Império só ficaram piores. Isso podia ter acontecido com a gente, Aidan. Eu e você. Pense no bem que fizemos desde Varus, Nel. Nós tornamos a galáxia mais segura. Temos esperança ao povo. Sim. É hora de fazermos o mesmo por Bespin. Vamos achar o Hask. Essa estação é muito movimentada. O Império está fugindo. Ei, o que é aquele falatório? Apenas me admirando com o poder do Império, senhor. Os rebeldes não têm nenhuma chance. Entendido. Droid, estamos na torre. Está pronto? Te vejo lá em cima. Cadê todo mundo? Você realmente achou que seria tão fácil? Hask! Pegamos a Corvus assim que ela passou pelo bloqueio. Se fosse por mim, eu cuidaria de você pessoalmente. Mas eu tenho responsabilidades agora. Cuidar de você não é mais minha responsabilidade. Adeus, Aida. Não podemos deixar que ele escape! Aquele deve ser o Destroyer Estelar do Hask. Bem, esse plano já era. Corra, Ben! Saia da plataforma! E agora? Hask era só uma parte da missão. Quer eliminar a operação de abastecimento? Como você pretende fazer isso? Vamos precisar de naves. Perdemos contato com o esquadrão da torre. Fiquem atentos. Espalhem-se. O comandante Hask quer que eles sejam encontrados. Os X-Wings estão do lado da estação. Troy, tem algo mais perto que você usar? Redador explorador. Caças saia adiante. Boa. Isso é perfeito. Eles estão partindo. Ah, qual é? Inimigo com armas pesadas adiante. Pesado adiante. Eles já eram. Agora vamos achar a nave. Que tal aquilo? Um carro nuvem? Ah, tudo bem. Quando disse que precisávamos de uma nave, devia ter sido mais específica. Ele tem armas, o que mais você poderia querer? Que não fosse um carro nuvem. Plataforma de abastecimento bem à frente. E 3 destroyers estelares. Que nós vamos explodir. Sabe, você tinha razão. O carro nuvem não foi uma boa escolha para isso. Não. Pense bem. Só precisamos destruir as células de combustível. E a explosão vai causar uma reação em cadeia. Exatamente. E vai voltar até os destroyers estelares. Isso é a coisa mais louca que eu já ouvi. Você adorou. Adorei! Comando, tem um carro nuvem se aproximando do seu destroyer. Essa coisa tem comunicação imperial. Pelo menos serve pra alguma coisa. Sigmon 2, ajustar o vetor de aproximação para a interceptação. Deve estar fazendo uma entrega, mas temos que ter cuidado. Entendido, comando. Aquele carro nuvem não está fazendo uma entrega. Derrube 1-2. Todas as unidades, formação na minha posição. Carro nuvem desconhecido em ponto 032. Atirem nele.
Com dois, para aquela nave! Estamos perdendo células de combustível! Precisamos desse gás de vana! Estou tentando, comando! Ela é escorregadia! Boa pontaria! Temos informação de uma fábrica imperial abandonada em Solast. O Almirante Vércio planeja recuperar um arsenal de armas de lá. Vamos roubá-lo antes deles. Eu pedi ajuda para garantir nosso êxito. Shriv, você vai ajudar em terra junto ao General Calrissian. Assegure essas armas e reporte para extração. Não importa como, essas armas não podem cair nas mãos do meu pai. Você está com um mau pressentimento sobre isso. Se não, eu me preocuparia. O pessoal do Almirante Vercio não deveria estar aqui agora. Vamos chamar a Aiden para a extração. Relaxe. É só uma equipe de ataque. Vamos ficar bem. E se não for? Turbo Lasers. Esse lugar está muito bem marcado para ser um depósito de armas. Eu só trouxe você para ter companhia. Mas veja só. Análise tática. Dá um tempo. Eu conheço bem Solast. Afinal, ajudei a libertar esse lugar. Isso explica por que o Império ainda está aqui. Ok. Você me pegou nessa. As demandas do Império superaram o seu suprimento. O Almirante Vercio ordenou que a produção seja dobrada imediatamente. Aqui vamos nós! Oh, é isso. Vem, me segue. Ah, não é você que devia me seguir? Essa missão ainda do Esquadrão Inferno. Eu ainda sou um general. Certo. Seguindo você. Olha essa linha de montagem antiga. O Império a usava para montar a TATs. Suba nessa cabine. Isso vai ser confortável. Aí vamos nós. Você pode sair daí. Sua capa está na minha frente. Não sei. Você não tem senso de espaço pessoal. Mas eu tenho um ótimo senso de estilo. Está vendo isso? Essa instalação não está abandonada. Eles estão no ponto sol total. Ok, então vamos roubar as armas e desativar a fábrica. Parece fácil. Foi isso que você disse sobre resgatar a Ansola do Palácio do Chá. Nós vamos conseguir, como sempre. Nada acontece conforme o plano quando você está por perto. Ali é o terminal central. Podemos desligar a energia da fábrica a partir dele. Só precisamos passar por todos aqueles estoques. Vamos lá, eu e você em ação de novo. Vai dizer que não sente falta disso. Eu realmente não sinto falta disso. Vamos descer aqui. Sorte é nossa. Vamos para o terminal central e desligamos a energia. Quando eu atirar, você sabe o que fazer. Ataque!
uma equipe de ataque, você diz? É um pesado! E desativar esse lugar. Você sabe o que está fazendo, né? É claro. Acesso não autorizado. Confinamento de segurança iniciado. Legal. Achei que fosse um botão normal. Ok, plano novo. Esse lugar funciona com lava, certo? Sim. Por quê? O que você vai fazer? Improvisar. Só encontre um veículo para nos tirar daqui. Contanto que fique bem longe de você. Então, sobre o seu plano. Estou cuidando disso. Bom, seja lá o que for. Seria ótimo se não nos matasse. Problema resolvido. Você está inundando a fábrica com lava? Não, estou desativando a fábrica. Com lava? E as águas? Aiden quer as armas para a República. Eu peço desculpas depois. Não podemos deixar o Império pegar essas armas. Encontrou um veículo? Novo plano. Encontre-me lá atrás, perto da linha de montagem. Olha, estou correndo outro risco enorme. Shriv, eu podia beijar você. Com licença, eu dirijo. Está se divertindo. Vá para aquela nave. Vamos para um terreno mais alto. Ah, o que eu faço? Chame a Aiden e diga a ela que estamos prontos. Com prazer. Aiden, está na hora. Ótimo. Quantas armas vamos pegar? Zero. Acho que derretemos todas elas. Então qual é a nossa carta? Um Duros desesperado e um homem ridículo usando uma capa. Eu fui bem clara sobre os parâmetros da discussão. Aiden! Aiden, você ainda está aí? Eu a perdi. O que foi aquilo? Esse foi o som do meu plano funcionando perfeitamente. O vulcão vai entrar em erupção, não é? Não, não me conte. Quero que seja uma surpresa. Destruir aquela fábrica foi mais relevante do que pensávamos. O almirante Akbar está reunindo as naves da República em Jakku. A frota imperial está lá, exceto pelo equipamento que eles teriam recebido de Solost. Eu espero que meu pai esteja lá também. Mas capturá-lo já não é uma prioridade. Essa batalha pode acabar com a guerra. Vamos, faremos o que pudermos para ajudar. Carabast. Estou captando pedidos de socorro. São muitos deles. Del, a Corvus é sua. Cubra o céu.
Shreve e eu vamos ajudar o Sol. Espere um pouco. Aiden. Não deixe de voltar. Certifique-se que eu tenho uma nave para voltar. Ei, Shreve, espero que você sobreviva a essa missão extremamente perigosa. Obrigado, Del. A sua amizade realmente é tudo pra mim. Vasculhar os destroços em busca de detonadores remotos. Detonadores aqui. Isso não vai ser suficiente. Uhum. Fiquem de olho, pode ter mais. Mais detonadores. Mais explosões! Hora de desativar o hangar para sempre. Então, onde vamos armar essas cargas? Diretamente nos tais. Uma explosão dessas vai chegar até os sistemas dos motores de íons. E destruir a nave de dentro para fora. Exatamente. Detonador armado. Detonadores preparados. Ok. Vamos embora daqui. Rápido. De um disparo orbital. Onde está seu macro binóculo? Quando recuamos para cá, o macro binóculo ficou para trás. Shreve e eu vamos pegá-lo. Fique aqui e dê a cobertura. Aqui é o Esquadrão Inferno para o comando Starhawk. Precisamos de um disparo orbital. Aqui é o comando da Starhawk. Inferno, orbital autorizado. Marquem um alvo e abriremos fogo. E aquele andador já era.
A barragem orbital acertou. Confirmado. A TAT destruindo. O segundo AT-AT foi abatido. Comandante, fizemos o que podíamos. A unidade Starhawk vai avançar. Só precisamos disso, Starhawk. Obrigado. Vocês salvaram muitas vidas. Inferno, vamos recuar para a área de evacuação. Por aqui! Del, vamos tirar o Capitão Lindsay daqui. Estou chegando para o embarque, comandante. Essa é a nossa chance. Reforços imperiais! Olá, Capitão Lindsay. Seja bem-vindo à Corvo. Chris, ajude a levar os nossos amigos para a Corvo. Entendido. Vamos, todo mundo! Obrigado, comandante. À disposição, capitão. Boa sorte. Shriv, vamos voltar para as naves. Shriv, reagrupe-se com a Corvus. Del, descubra onde mais podemos ajudar. Bom trabalho lá embaixo. O Capitão Lindsay e seus homens estão capturando o Carbon Ridge agora. Eu não teria conseguido sem você. Ou eu? Como estão as coisas lá em cima? É difícil dizer, mas acho que o Império está perdendo. Acho que você tem razão. Eu posso sentir. Isso está quase... O que foi aquilo? Seu pai. Ele nos encontrou. O almirante está mandando bombardeiros contra Corvus. Eles vão ter que passar por nós primeiro. Vamos acabar com eles. Sim, comandante. Seguro. Vou terminar o que começamos. Vou atrás do meu pai. Aiden, ele não vale a pena. Eu preciso tentar. Agora vai! Ok. Recuar!
pouco. Aiden! Estou bem, Del. Vou achar uma entrada. Você e o Shreve sigam para o próximo sinal de ajuda. Aiden, não! Não! Nós vamos buscar você agora! Não vão, não. Isso é uma ordem. Droid, desative o comunicador. Aiden, não! Vai servir. Vamos lá. Precisamos tirar meu pai dessa nave antes que ela caia. Almirante, a hora do Império chegou. Você não precisa cair com ele. Esta é uma tentativa de resgate. Recuse educadamente. Temos que ir agora. Rex acha que eu também vou partir. Mas esse é meu lugar. Eu dei a minha vida a esse Império. Lutei para mantê-lo forte. Difícil acreditar que sobrou só isso. Você viu a fraqueza do Império e não deixou que ela a consumisse. Isso fortaleceu você. É por isso que você vai embora sem mim. Você merece mais do que isso. Eu não, mas você sim, Aiden. Você merece viver em paz. Vá, sobreviva, viva! Preciso chegar ao Del. Preciso sobreviver. Droid, reative a comunicação. Estou chegando. O droid me disse que vocês estão vivos. Parece que sim. Ainda bem. Agora vamos. Vocês têm que ver isso.
esperando por você. Leve-me até o prisioneiro. Claro. Por aqui, por favor. Se você queria alugar minha nave, era só ter pedido. O mapa até o Skywalker. Você sabe como encontrá-lo. Não sei do que você está falando. Para onde ele o levou? Cabeça. Você acha que essa nave vai proteger você, manter você seguro? Não vai. Foi aqui que você começou. Resistam e atirem! Passem de folhagem! Você esperava que o Império fosse torná-lo corajoso. Santeca tem um mapa que leva a Skywalker. Eu não sei do que você está falando. Para onde ele o levou? É tão fácil romper as suas memórias. Você vai me dizer. É só questão de tempo. Ela arruinou você. Você já nasceu covarde. Nos adaptamos ao seu governo. Você encontrou algo. Os Jedi? Por que você me ajudaria? O que você pediu? A fé levou você até a força. A força levou você até o velho. Aonde ele escondeu, você foi tolo de vir até aqui. Foi assim que encontraram você. Vardos. Onde sua família foi quebrada. Eu vou quebrar você de novo aqui. Baiora. Ele o levou para Baiora. Eu já tenho o que queria. Ele é seu agora. Acabe com isso. Como vai, Del? Pô, permita a gentileza, Esk.
Nós sabemos como isso vai acabar. É, mas você não pode ser corajoso. Porque você não é mais um soldado. Olhe pra você, é um covarde. Você trocou a sua arma. Pelo quê? Paternidade? Transportar carga na Corvus? A Aiden pode ter me traído, mas você, Del, você me decepcionou! Você me decepcionou. Todos mudamos, não é? Hã? Veja você. Você estava morto? Parece que a Aiden pode fazer qualquer coisa, menos me matar. Ok. Ask. Gideon. Por favor. Não vá atrás dela. Não vai acabar bem pra você. Por favor. O projeto Ressurreição continua conforme o plano. Pelo contrário, Gleb. Eu procurei você porque você foi útil para mim antes. Reconstruímos sua casa e permitimos que a segurança de Ginata controlasse o sistema. E em troca, você atrasou tudo e permitiu um estranho descobrir o plano. Engano honesto, eu garanto. Meus homens vão morrer, são perigosos. Não, triplicar nossos esforços em Atula. Bem, vou deixar alguns dos meus homens para garantir isso. E lembre-se de enterrar Delmico e sua tripulação. Mas deixe a Corvus em paz. É o que eu planejo. Sua arma. Pelo quê? Paternidade? A Aiden pode ter me traído, mas você, Del, você me decepcionou! Ask. Não vá atrás dela. Não vai acabar bem pra você. E lembre-se de enterrar Delmico e sua tripulação. Mas deixe a Corvus em paz. Sabe isso vai atraí-la. É o que eu planejo. Quando eu disse que praticarmos manobras, não era isso que eu planejava. Vai ficar tudo bem, mãe. Pare de ser uma velhinha. Velhinha? Essa velhinha vai te ensinar algumas coisas sobre X-Wings e segurança. Recebendo chamada da Corvus. Seu pai não devia voltar por mais alguns dias. Aiden, é o Shreve. Estou enviando coordenadas. Preciso ver você. Estamos a caminho.
Senti falta da sua cara grande. Eu também, Zay. Está tudo bem? Cadê a sua mãe? Procurando meu marido. É bom ver você, Shreef. Cadê o Del? Estive investigando rumores no sistema Ginata para a Resistência. Algo chamado de Projeto Ressurreição. Pessoas estão desaparecendo e a General Organa acha que a Primeira Ordem está envolvida. Fiquei surpreso quando meus sensores captaram a Corvus Empyrean. O que você descobriu? Nada. A nave estava vazia e todo o planeta havia sido minerado. Procurei por toda a parte, mas sem sinal do Del. Então conferi o registro da nave e achei isto. Antes de Pílio, Del visitou a Tula, um planeta na orla do sistema. Alguém lá deve saber o que aconteceu com o papai. Espero que sim. Porque é a nossa única pista. Shreef, faça a rota para a Tula. Sim, senhora. Del não tá aqui. Ele te mandou pra nos ajudar. A segurança de Ginata sequestrou muitas famílias e precisamos. Alguém tá embaralhando o sinal. Essas naves são da segurança de Ginata. As forças da Gleb. O que tá acontecendo? Temos companhia. Shreef, preciso da sua experiência em análises na ponte. Zay. Sei que é repentino, mas você tá pronta. Encontre-me no hangar. O Atulano disse que Ginata sequestrava famílias. Devem ter vindo atrás demais. Com certeza. Aqui é Lima Kaida, Opportunity para Corvus. Rendam-se agora, antes que a coisa... Eu ia dizer a mesma coisa. Gleb disse que você era teimosa, mas pelo menos eu tentei. Até mais, comandante. Qual é o plano, Aiden? Pode levar a Corvus para perto da fragata? Não até derrubar aquelas naves. Posso me desviar de asteroides ou de lasers, não dos dois. Estou vendo caças estelares e transportes. Em quais devo me concentrar? Não deve sobrar tudo. Vem comigo e cuidado com os asteroides. Nosso grupo da mãe lembra do que me ensinou. Bem feito pra eles por pilotarem naves velhas. Velho não significa ruim. Se podem atirar, são perigosos. Alvo abatido. Vamos acabar com os caças. Conseguiu! Esses transportes estão nos atacando! Transportes armados são a última moda! Não vamos ficar só olhando. Sei, comigo, vamos derrubar os transportes. Você conseguiu! Os motores já eram!
E Makai, essa é a sua última chance de se render. A Cleve não importa pra me entregar. Ela me importa pra fazer o trabalho. E é isso que eu vou fazer. Ivy, Makai está indo em sua direção com um caça estelar N1 modificado. E ele tem naves pesadas como escolta. Eu vou distrair Makai, você pega a escolta dele. Vem, espera. É tarde. Mãe, acaba com eles e me ajuda. Só mais um pouco. Escolta destruída. Sei, estou a caminho. Fui atingida. Me diz que você está bem. Eu estou bem, mas cuidado, Makai está indo atrás de você. Tá, eu cuido dele. Você vai ter segurança para Corvus. Sim, senhora. Já viram a Kula? O planeta é um pesadelo. Eu não sei para onde a Glebe manda essas crianças, mas garanto que está fazendo um favor a elas. Use seu pulso de íons. Bem pensado. Isso deve desativar as bombas antes que elas explodam. Para com isso! Salário, comida quente, um mínimo de gente tentando me apunhalar pelas costas. Veja isso. Ok, já chega. Rápido, Aiden. Você não vai vencer. Ah, qual é? Peguei ele. Eu sei que não é legal dizer isso, mas sempre detestei aquele cara. Eu vou atrás da fragata. Mãe, espera. Acabou a opportunity, se rendeu? Quê? Eu elimino o líder e eles desistem? Eu disse que podemos disparar todos os nossos mísseis de concussão de uma vez. Zane, a Corvus não tem armas há décadas, você já sabe. É, mas eles não sabem. Não, não sabem. Bom trabalho, soldada. Não é só isso. Eles contaram tudo. A Glebe pegou o Del quando ele descobriu o Projeto Ressurreição. Onde ela está? Você não vai acreditar. Aiden, por que pediu pra Zay ficar na Corvus? Ela foi ótima em Atula. Podia nos ajudar muito aqui. Glebe é uma parte da minha vida que eu quero esquecer. Uma coisa é a Zay conhecer o meu passado. Outra coisa é ela encará-lo de frente. Tudo bem. Pelo menos tá nevando. Isso é legal. Isso não é neve. São cinzas atmosféricas.
Resultado da Operação Cinzas. São os restos de uma cidade que está morta há décadas. Quer saber? Eu vou parar de falar. Aiden, veja. O que é aquela luz? A primeira ordem tem que ser. O que eles fizeram? Vamos lá. Se acharmos a Gleb, saberemos o que aconteceu com o Del. Aí você pode voltar para a Resistência e descobrir o que está acontecendo. Pronta. Vamos para o arquivo. É a Gleb. Era a Gleb. Rask. Soltem as armas. A protetorada não é mais útil para o Projeto Ressurreição e para a Primeira Ordem. Projeto Ressurreição. Sequestrar crianças. Resgatar. Para criar com eles um exército como essa galáxia. Nunca viu. O Senado não vai aceitar isso. O Senado e o resto do sistema Rosnian agora são só cinzas. Aquelas luzes vermelhas no céu. É bonito, não é? A República passou décadas sem fazer nada. Enquanto isso, nos preparávamos para esse dia. Sabe, Aiden, eu espero que entenda. Que hoje, de todos os dias, eu escolhi estar aqui com você. No lugar onde você tirou tudo de mim, nosso esquadrão, minha família. E eu esperei muito tempo para devolver o favor. Primeiro com Del. É verdade. E agora... com a sua filha. Não, Rosa. Não! Não! Descubra o que eles sabem sobre a Resistência e quem é a cidade. Eu tive que viver na sua galáxia, Aiden. Agora é a sua vez de viver na minha. Vamos usar isso a nosso favor. Vamos lá. Eles estão no caminho. Acabe com eles. Vamos procurar sinais de resgate na cidade. Parece outra luta. Avance até o retransmissor.
Hackei isso. Jill, procure por sinais de resgate na cidade. Reforço estéreo! Stormtroopers em choque! Mantenha a distância! Só por dois sinalizadores? Dois é melhor que zero. Você tem razão. Vamos achar a Zé. Vindo pra cá! Vamos até o sinalizador de resgate. Olha, um ATFT antigo. Esses andadores são perigosos e rápidos também. Podem ser úteis. Não quero virar um alvo. Prefiro continuar andando. Eu te alcanço! Precisamos limpar a área antes de abrir a cápsula de fuga. Não se preocupe. Zay é esperta. Ela é forte. Vamos encontrá-la. Zay! Ela fez um ninho de frango atirador. Podemos chegar até ela. E eu estou vendo equipamento por perto para ajudá-la. Vamos pegar o equipamento e ir até a sua menina. Procurando inimigos. Zay! Zay! Você tá bem? Não. Tô bem. Seu pai morreu. Quê? Erramos sobre a Gleb. Foi o Hask que matou seu pai. Hask? Ele tá vivo? Sim. Mas por pouco tempo. Nós vamos entrar naquele destroyer estelar e acabar com ele. Aiden. Você vai atrás do Hask? Rápido, ele tá fugindo! Mãe, para. Matar um cara não vai mudar o que aconteceu com o papai. Se eu estivesse disposta a lutar, se tivesse me unido à resistência, nada disso teria acontecido. Você ouviu o Hask. A primeira ordem planejava isso há muito tempo. Nada disso é culpa sua. E não é tarde para fazer a diferença. A Resistência precisa de toda a nossa ajuda. Se descobrirmos quão poderosa a Primeira Ordem é... Então a Resistência pode ter uma chance. Ok. Ok. Ainda temos que subir até lá. Hey, Shreve. Você teve uma ideia ruim. Bem-vinda à Resistência. Sabem que roubamos esses pais. Fiquem informados.
equação e procurem uma entrada. Se misturar e não atirar, entendi. Dio, conecte-se ao computador do Tai. Procure um jeito de entrar no destroyer estelar. Qual a situação do hangar? Está lotado de soldados. Eles nos destruiriam assim que embarcássemos. Continue procurando. A Primeira Ordem pode ser a maior ameaça que já enfrentamos. Se eles já destruíram a República, vão vir atrás da Resistência em seguida. Podemos ajudar? Vamos abordar o destroyer estelar do Reza, roubar qualquer informação útil à Resistência e sair. Claro, é fácil. Possível zona de pouso à vista. Isso não vai funcionar, não tem espaço pra gente. Delta 6, o comandante Reza ordena que a sua unidade fique em Vagos. Informe. Nós somos Delta 6? O que vamos relatar? Acho que nosso disfarce já era. Então abra fogo. Talvez possamos surpreendê-los. Alerta! Tais não identificados atacando a Retribution. Acabem com eles! Estão vindo atrás de nós. Dio, encontre uma entrada. Seja criativo se precisar. Procurando, continue atirando no tio Achualdo perto dos motores. Vá para a parte de trás da nave. Tem um dissipador perto do motor? Vamos destruí-lo e criar nossa própria entrada. Rápido, voe na direção dos motores. Vamos todos morrer. Prestes a soltar. Deve ter um terminal de computador por aqui. Vamos nos separar e reagrupar quando acharmos alguma coisa. Acho que vou sozinho, então. Temos que acessar o registro da nave. Centro de dados ou de comunicações. O que encontrarmos primeiro? Que tipo de informação estamos procurando? Agora, qualquer coisa que possa ajudar a Resistência. Podemos usar as armas da Primeira Ordem contra ela. Sirva-se. Uau! Isso parece pesado. Acho que algo pesado pode ser útil. Algo digno de proteção. Shreve, acho que encontramos o lugar. Preciso de um hack. Estou indo.
Olha só isso. Estão vendo algo? Aqui. Projeto Ressurreição. Quê? Espera aí. Jinata? Sistema Tomoka? A Primeira Ordem sequestra as crianças para forçá-las a se tornarem Stormtroopers. Os exércitos deles devem ser... Nem imagino. Tente encontrar o manifesto. É. Essas são... Naves de combate. O bastante para tomar o controle da galáxia toda. Pare aí. O que é aquilo? Um encouraçado da Primeira Ordem. Parece péssimo. E é. Ouvi histórias da General Organa. Na maioria, rumores, mas... são horríveis. Temos que achar um ponto fraco. Jill, é com você. Faça o download da planta daquela nave. Devemos levá-la para Leia e a Resistência. Até essa nave sair do hiperespaço, não vamos a lugar nenhum. Eu tenho um plano para isso. Ache um veículo para sair. Que seja rápido. Você vai saber quando for a hora de partir. Já não estou gostando disso. Boa sorte para vocês. Então... seu plano é? Vamos arrancar esse destroyer estelar do hiperespaço? Acho que entendi, porque o Shreve sempre fica nervoso quando vocês estão juntos. Lacrem a porta! Proteja a sala. Certo. Pegue os detonadores. Seu plano está começando a fazer sentido. Pegue tudo o que conseguir carregar. Pode deixar comigo. Pesado. Tudo limpo. Aiden, eu ouvi os oficiais conversando. A Resistência encontrou a base da Primeira Ordem. Eles estão fazendo o ataque agora. Ótimas notícias, Shreve. Estamos quase terminando. Prepare-se. Até logo. Zay, se colocarmos detonadores no gerador, essa nave vai da velocidade da luz para zero em um segundo. Parece perigoso. Vamos lá. Reforços! Ah, assim é melhor. Tudo pronto. Shreve, encontra uma nave para nos tirar daqui. Ok, mas já aviso, vai ser algo apertado. Se voar, já estou feliz. Até logo. Ok. Só sobrou o gerador reserva. Deve estar protegido por uma porta de segurança. Eu vou abrir. Jill, invada aquele computador. E mande os reforços para outro lugar. Vem, vamos colocar as últimas cargas e ir para a base da Resistência. Detectado o centro de comunicações. Todas as defesas para as comunicações. Temos que achar o Shreve e ir embora daqui. Zay? Me solta! Não! Essa é a Aiden que eu conheço. Forte! Imprevisível! Use a arma! Vamos, use a sua arma! Zay! Tudo bem.
ser mãe te deixou fraca. Te peguei. Atira. Alvo avistado. Agora vamos deter essa nave. Ok, mãe. Você precisa de ajuda. Não. Vamos lá. Para. É tarde demais. Escuta. Você precisa levar o Dio pra resistência. Você entendeu, Zé? O que você tá falando? Não. Vai ficar tudo bem. Não vai, não. Preciso de você. Não pode ficar tão calma. Vamos. Tenho medo. Mais medo de falhar do que de morrer. Mas eu acredito em você. Escuta. Escuta. Lutamos para que outros vivam. E se morrermos, tem que ser pelo mesmo motivo. Entendeu? Eu te amo, mãe. Queria que tivesse visto o que eu vi. Mãe. Mãe. Sou só eu, Shreve. Ela se foi. Tudo bem. Ela fez valer a pena. Como ela sempre fez. Contate a Resistência. Diga a eles que isso é só o começo. A Primeira Ordem ainda está vindo. Mas temos esperança. E é essa esperança que vai nos levar à vitória. Setor limpo, base da Resistência. Nem sinal da Primeira Ordem. Espera.
Não é um contato. Aqui é Xerife Sugav, código de autorização 73 tal. Somos aliados solicitando permissão para pousar. Por favor, não atirem. Autorização de pouso negada. Mas eu disse por favor. Aguardem instruções. Tudo bem, só temos que explicar o que está acontecendo para... General Organa? Shreve, eu recebi sua mensagem. E você deve ser a Zay. Sinto muito sobre o que aconteceu com a sua mãe. Ela era uma mulher complicada, mas a galáxia estava melhor com ela. Agradeço. É muita gentileza sua. Nós trouxemos algo para você, General. As plantas do encoraçado da Primeira Ordem. Estamos enviando agora. Eu vou entregá-las ao Comandante Demeron agora mesmo. Eu estou pronta para lutar, General. Eu sei, mas... a Resistência está em retirada. A Primeira Ordem virá atrás de nós. Em vez de enfrentá-los, tenho uma missão urgente para você. Temos aliados na Orla Exterior. Preciso de uma equipe para encontrá-los. Sei que está cansada. Sei que você já lutou e perdeu muito. Mas preciso que continue. Pode fazer isso. Pode contar conosco, General. Boa sorte, Esquadrão Inferno.